Meus irmãos e irmãs, queridos amigos e amigas, saúde e paz. Celebramos hoje o 8º dia da nossa novena do Padre Eustáquio. E no 8º dia somos chamados a meditar sobre a virtude da temperança, aquele dom que faz com que nós vamos cuidando mais para que o nosso ser se aproxime do coração de nosso Deus. Amar, pensar, sentir, viver como Jesus viveu. Assim procurou viver o nosso querido Padre Eustáquio. Vamos então agora preparar bem o nosso coração, como sempre recomendava o Padre Eustáquio. Uma novena é um tempo de dispor a nossa alma, de dispor o coração, para que a graça de Deus atue em nós. Pegue o seu livrinho, vamos abrir na página 7 e acompanhar a oração inicial para todos os dias. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Bondoso Padre Eustáquio, grande amigo e benfeitor das almas sofredoras, alcançai-me por vossa intercessão, junto a Deus, a graça que tanto almejo. Com muita confiança, apresente a Deus a sua necessidade. Eu renovo os meus compromissos do batismo, de viver como bom cristão. Prometo rezar e colaborar, para que em breve sejais reconhecido como santo, para maior honra e glória dos Sagrados Corações de Jesus e de Maria e da Santa Igreja. Amém. Vamos agora para o 8º dia da novena. Está lá na página 23. Pelos votos, Padre Eustáquio consagrou-se por completo ao serviço de Deus e das almas. Evitava tudo o que, mesmo de leve, podia pôr em perigo o seu sacerdócio. Pela temperança praticada, conseguiu dominar por completo sua natureza. Era sóbrio no comer, não tinha apego a coisa alguma e cedia, com grande generosidade, presentes particulares para a utilidade de outros, principalmente em benefício dos pobres. Vamos fazer a nossa oração. Oração do 8º dia. Alcançai-me, Padre Eustáquio, por vosso exemplo e intercessão, a prática da temperança. Ajudai-me em tudo a não ser egoísta e comodista, que eu saiba compreender o valor da mortificação e praticá-la com generosidade na luta cotidiana da vida. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vamos abençoar agora os objetos que você deseja, pedir a bênção de Deus por intercessão do Padre Eustáquio. Prepare também o seu copo com água e vamos pedir a Deus a graça da bênção para todos os necessitados. Reze comigo a oração do Padre Eustáquio. Ó Jesus, pelo sangue que derramastes e pelas lágrimas de vossa Mãe Santíssima, dai vista aos cegos, andar aos paralíticos, saúde aos enfermos
e paz a todos que sofrem e padecem. Bem-aventurado Padre Eustáquio, rogai por nós. Desça sobre vós, vossos familiares e amigos, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos, saúde e paz. Deus vos abençoe.